Recalculando a rota. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Mantenha-se à direita. Siga em frente. Mantenha-se à esquerda. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda.
vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Fizemos uma boa viagem.